lá. Agora quer saber se está aí tudo assim com a pontinha do pé? Se a pontinha do pé está bem afinada. Bora lá saber isso. Eu amo muito por ela, e ela mais bem-vinda por ela.
Pablo Cavani, a Maria Lusitana. Tua fama chegou, chegou à terra da Espanha. Jovem São Portugal, como na preta estrela. Ao teto do Toreiro, que aí dia não diz por ela. Esse tempo acabou. Quem faz a escola?
Quem é casante? Olga. Ok. Tá bem. Lídia, quando for meia-noite, diz. Não esquece, não está esquecido. Ok. Olá! Thank you.
E agora temos uma surpresa para a menina Olga, que faz anos hoje. Onde é que está a Olga? Vai um pedido, mas eu tenho que ir a cabo aqui. Aqui a minha enciclopédia já está assim meio avariada. Já estás numa de... Ali. Nada, obrigado eu. Gostei muito, parabéns. Para continuar. Depois veja. Ah, já percebi. Vamos lá. Vamos lá mais uma! E agora para toda a gente, vai lá! Oh, my God.
vamos.